Sanan reconhece difícil controlar o fôlego em sessão e o mercado relaram. Ikus-ikus ne populasan no entidades barak pag preocupa kono ba folin sa sang i rai larang tamba kada lorong folin sa sang i mercado continua sa liu-liu fos. Tamba ne primeiro ministro Kairala Sanana Guzmão reconhece difícil controlar folin sa sang i mercado rai larang liu-liu folin fos i mercado. Sefi governo hato questão ne ha foi remata encontro semanal ho presidente república e palácio presidencial quinta semana ne. Vamos lá, susa te teve já tu controla. Tamba bihira hatu, habato interior no bane, e fatin e luron luron sur sur insene e hotu folson se ida u bar a de nita to controlo no sa ha husuba e de bot ma ke es importador e de gari ha husugari ou ha importa 50 toneladas mas afinal 10 difícil ha bato e perisos perisos hush importa us china us india us bangladesh us tailandia us nebe importa mai hotu no fatin também de nem marca se ita tu tal de tosan tal de tosan e tere importa tá no fatin um tu apa si hoje de nem marca a mim tudo vale agricultura de produz nem que vá produz também a tu atende lolosne atende ia emergência de nem nebe nessa nebe a preparar ela o inusá mas a tu atende emergência lá em mim mas botia lá coia no ba que rai. Além de nem a Fulancoto, o governo salou no lançamento do Bazar Barato e a região administrativa especial Ecosiambeno, ou administrativa Atauro, ou de Lorifós, ou Marra Caimcai, quilogramo Ronaldo Recin Lima, ou de Famba Comunidade, ou Folha em Dólar Sanor Recin Rua, centavo Lima Nulo. O governo salou na intervenção do Folha em Fosse e Mercado, Lihusi foi subsídio da companhia importador Balon, mas vê tuir tabela, preço Fosse e Mercado, Dadaune, Fosse o quilogramo Ronolo, nebe antes ne o Folha em Dólar Sanol Recin Rua, saiba Dólar Sanol Recin Lima, Fosse quilogramo Ronolo Recin Lima, nebe antes ne Dólar Sanol Recin Tolo, saiba Dólar Sanol Recin Walo, noto Dólar Ronolo Recin Rua. Tito Silva, Adérito Ximenez, GMN.